Nossa, essa obra aí, mas ó, que top. Que lindo, mano. Olha as casinhas, mano. Olha as casinhas. Olha aqui desse lado, Elementary School. É pra você que mora nos Estados Unidos. Mora nos Estados Unidos. Rodrigão, tô precisando de um help. Fala, Rodrigão. Aqui quem está falando é o Július. Um grande abraço pra você. Ah, e essa mensagem custou 50 centavos. E aí, galera, como vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rodrigo Veronese, bem-vindo a mais um vlog do Rodrigão. Então, eu quero te pedir para se inscrever nesse canal, se você que tá chegando agora, não sabe o que tá acontecendo, nós mostramos a nossa rotina aqui nos Estados Unidos. Tem vídeo todos os dias aqui, então é um vídeo familiar, olha só a minha família aqui embaixo, porque tá muito calor. Olha lá, minha esposa ali, faz tempo que ela não aparece no canal, né? A Adila Veronese, aqui. E aí, meu amor? E aí, Alice? Olha a panelinha dela, Dani, que coisa mais linda. Não vai cumprimentar os guys não, Alice? Hã? Não vai falar hi, guy pros guys não? Hi, guys. Que linda que ela tá. Ah, rapaziada, abriu um pouquinho porque tá muito calor aqui hoje, olha só. Olha. E pessoal, é muito legal hoje que a gente vai visitar uma obra, né? E eu acho que vocês vão gostar de uma obra que a gente tá fazendo. A gente vai fazer piscina, fazer um monte de coisa. Eu vou mostrar pra vocês algumas coisas da obra. E é numa cidade que vocês nunca viram aqui no canal, acho que chamado Lake Nona. É uma área que tá crescendo muito, uma área incrível, rapaziada. Muito top as escolas. Caro também, as coisas lá não são baratas, mas o brasileiro tem escolhido lá demais, rapaziada. É um pouquinho distante, na minha opinião, né? Dos parques. É um lugar muito bom, rapaziada. E é um nível um pouquinho mais alto. Mas você acha coisa lá de 500, 600 ainda, né? Coisas, Hilton houses, casas geminadas. Mas a gente vai conhecer tudo junto. E eu quero mostrar pra vocês o andamento da obra. I found a coconut. Really? Yeah, look. Oh my goodness. I have a lager there. Really? Wow. Eu quero mostrar pra vocês, ó. Uau, wow, olha aí. 100? Oh my goodness! 100 coconuts. Uau, Alice! Sabe que eu te amo? Huh? I love you. Rapaziada, é o seguinte, eu quero também, antes de a gente ir lá conhecer tudo, eu quero dar uma dica pra vocês, né? Branch Immigration, primeiro link na descrição. É a empresa que eu recomendo pra você tirar teu visto. Se você não tirou teu visto de turista ou de estudante, ou quer fazer a troca de status também aqui nos Estados Unidos, eles fazem isso. É legal que eles têm parcerias com várias escolas aqui nos Estados Unidos, facilitando no teu intercâmbio. Lidam com brasileiro todos os dias. Então, imagina, né? É anos e anos a Branch lidando com brasileiros. Uma das maiores empresas de vistos do Brasil, rapaziada. Eles fazem uma análise no teu perfil, cria uma estratégia, né? O serviço de consulta que eles têm. E com isso, ele pode traçar um plano e uma estratégia para você ter mais chances de ter o teu visto aprovado. Então, visto de turista, visto de estudante, não tirou ainda, independente do lugar que você mora no Brasil, primeiro link na descrição, entre em contato com a Branch Immigration. Recado dado, bora pro vídeo! Bom, pessoal, Lake Nona fica aproximadamente 35 minutos de Celebration, tá? É um outro lado, a gente vai pegar 417 agora. Mas, cara, é um lado realmente bom, porque é um pouco mais distante para quem gosta de morar mais distante. Só que tem escolas nota 10 para os seus filhos, né? Então, são as melhores escolas, é tudo novinho, né? É um bairro que começou, era tão barato lá, rapaziada. Né? Se eu soubesse, eu voltaria no tempo e compraria muita coisa lá. Como valorizou aquele lugar, ainda continua valorizando. Então tem muito para valorizar ainda lá, porque tem que fazer mercados, vai coisas brasileiras já estão começando a querer enxergar daqueles lados lá também, né? Então, rapaziada, é o seguinte, tem muito para crescer lá ainda. Então a gente tá indo lá agora, né? Quem sabe a gente vai para lá morar lá um dia. Já pensou, amor? Ainda não é a fonologia da nossa realidade. É a primeira vez que eu tô indo para lá, assim, para ver uma casa. É, mas eu prefiro lá ainda do que o Winter Garden e o Windermere, eu acho. Ah, eu tava olhando para lá porque eu tô vendo uma polícia ali. Você prefere lá do que o Windermere? É, e o Winter Garden. Winter Garden. Ah, eu também? Eu acho que sim. É, apesar de o Winter Garden ser do lado da Disney e Lake Nona não tem nada a ver com a Disney. É. Mas enfim, né, rapaziada? Não é toda hora que a gente tá na Disney também. Quem dera se nós tivéssemos tempo toda hora. Então, tamo indo ao caminho aí, isso aí. Pessoal, sábado é um dos piores dias, né? Hoje é sábado, pessoal. Eu não tô uniformizado, tá? Fica tranquilo aí. Rodrigão tá de chinelapa e tal. Gente, eu tô de chinelapa porque hoje é sábado e eu não estou trabalhando, tá? Só vou levar pra vocês pra ver a obra mesmo, tá? Então, fica sossegado que o Digão não tá arriscando nada, não. Olha lá, tá de chinelapa do bagulho. E tô com a família aqui ainda. Mas eu quero levar vocês pra vocês verem, né? Olha aí, vamos virar aqui. Vamos entrar no Storr Lake, onde que a gente morava.
uma ótima localização, gente. Aqui, ó, quem tá vindo pra morar pra cá em Kissimmee, né? Quer ficar pertinho de Celebration. Aqui é o lugar, ó. Eu amei morar aqui. Aqui é muito bom de morar. Story Lake, tá vendo? É um vilarejo que cheio de condomínios aqui, ó. No centro de tudo. Centro de tudo, no condomínio fechado. Perto da, 9 minutos da Disney. Uhum. A gente já mostrou pra vocês, quem é antigo do canal sabe. Esse lugar aqui, ali pra férias, casa de férias, né? E aqui é residencial, são casas geminadas. Né? A gente morava numa das townhousezinhas dessa aí antigamente, ó. Também tem casa, né, amor? É, condomínio fechado, legalzinho, rapaziada. E tem casas também. A de casas fica um pouquinho mais pra trás. Condomínio novo, né? É, lá, e é mais caro também as casas lá, tá vendo? É. Lá no fundão as casas, ó. Aquele lá no fundão, ó, tem esse lagão pra você pescar. É, ninguém pesca, né? Então, um ou dois pessoas que você vê pescando só. E a maioria pesca e joga fora o peixe, não devolve. Eita, povo aqui, você tá ligado como que é, rapaziada? Eles são meio doidos da cabeça. Então você tem que dirigir por três aqui. Então é isso, rapaziada. Olha que imagem bonita, ó. Sem filtro, sem nada. O dia tá lindo. O dia tá lindo. Lake Nona é mais bonito que isso aqui, viu, pessoal? Vocês vão ver como que é Lake Nona. Vocês vão ver. Vocês vão curtir demais. Então agora pegar 417 ali na frente e chegar em Lake Nona. Isso aí. Finalmente, depois de 5 minutos, eu abri o semáforo. Pelo amor de Deus. Olha como é bonito, ó. Nossa, bem bonitinho mesmo. É top. A gente vai entrar mais na área das obras da construção. Não tem muita coisa pra mostrar pra vocês, né? Mas eu vou mostrar. Tem bastante terreno. É, depois eu vou mostrar o centro, o centrinho é bem, bem gostosinho. Tá vendo o lugar pra fazer Cooper pra cada galera ali, ó? É. Olha lá, todo fazendo caminhadinha, ó. Pessoal legalzinho, familiar, ó. Aqui que é a parte das construções que eu quero mostrar pra vocês, rapaz. Olha lá como é bonito, ó. Os prédios. Do lado direito tem uma vaca. Tem vaca aí, né? Vamos entrar aqui. Ó a motona. Espanão? Espanão, você achando. Deu até uma deslizada, mano. É, então, ali também, olha que ali é muito legal. Olha o tamanho da estrutura. Nossa, muito bom. A gente vai dar um pulo ali depois. Vou passar por ali agora, eu acho, antes de mostrar a casa. Ah, pra eles. Apartamento aqui, né? É, aqui é apartamento. Apartamentinhos, acho uns 400 e pouco aí. Apartamentinho. É mais salgado o preço. Muito mais salgado. De acordo com o que a gente vê. Muito mais salgado. Mas é aquilo, né? Escola nota 10, né? Hospitais top pra caramba. Lugar tranquilo. Lugar tranquilo, tudo novo, né? O brasileiro tá vindo pra cá agora, né? Mas, ó, um lugar ótimo pra investimento. Podem colocar no coisa de vocês aí, cara, que é um ótimo lugar. Vou passar aqui pra vocês verem. Vou passar do outro lado lá, amor. Eu vou lá na frente e ouvir. Só pra eles dar um rolezinho aqui pra eles verem o nível. Tem muita coisa ainda pra se desenvolver aqui, né? Mas só pra vocês terem uma noção, ó. De como é bonito. Olha lá, também novinho lá também, tá vendo? Novinho. Muito legal. E aqui tem, vai ter tudo, rapaziada, né? Parece que vão fazer mais um Walmart grandão. Olha só, escolas, cara, faculdade, mano. É muito bom. Lembrando que até o nível do Walmart é diferente. Totalmente. Até o nível das pessoas é um pouco diferente também, rapaziada. A gente vai no Walmart lá, ó, de Kissimmee, é devastador. É muito turista, nunca, né? Não tem nada pra É porque comprar. É muito turista, rapaziada. Uhum. Entendeu? Então, aqui como vocês podem ver, isso aqui vai ser tudo, virar tudo prédio ainda. Vai virar tudo e... Então podem colocar na caderneta de vocês que vêm pra Flórida, né? Aqui é uma opção. Uma ótima opção, Lake Nona, tá? Vamos chegando aqui, já estamos encostando na obra ali. É um pouquinho grande o vídeo, mas isso mesmo, vai dando likezão, né? E se você tem um sonho de deixar o Brasil, começar do zero aqui nos Estados Unidos, não sabe como, eu te ensino desde o passaporte até o teu green card. Vários meios, do mais barato. Eu cheguei aqui com 1.500 dólares, eu e a mulher. Tá ligado, rapaziada? E nós conseguimos vencer. Se nós conseguimos, tá na nossa situação, você também consegue. Dia 24, 25 e 26 de maio. É só isso que eu falo pra vocês.
vai durar 24 horas vagas. Entrou, não entra mais, tá bom? Então, coloca na agenda de vocês que o bagulho vai ser louco. Bom, vamos indo. Ai, que gracinha, amor. Bonitinho, né? É Tom House, hein? É, Tom House. Escola, né? Escola. Eita, coisa bonita. Olha as casinhas, amor. Tem escola. Olha as casinhas. Ai, olha aqui desse lado, é Elementary School. Tudo estilinho europeu. Muito bom. Ai, que gracinha. Eu amei esse bairro. Bom, agora a gente vai mostrar pra vocês aqui algumas casas de alto padrão também, né? Casas quadradona. Aqui já é mais um estilinho mais diferente, um pouquinho do que vocês estão acostumados a ver aqui no canal, que eu sempre mostro pra vocês, né? Ó, olha o tamanho da casa quadrada que vai vir aqui. Ó, tá vendo? Não é nossa essa obra aí, mas ó, que top. Que linda, mano. Essa casa é quadradona, rapaziada. Por isso todo mundo gosta de vir pra Lake Nona, porque são casas contemporâneas, entendeu? E são casas assim, você tem opções pra escolher, ó. Você tem opções, você pode pegar mais estilo europeu e pode ligar também mais contemporâneo, né? Mais São Paulo, Alphaville. Mas olha só que bonito estilo americano também. Olha que coisa linda, olha que uma mansão, cara. Olha, que bonitinho. Ali é a escola? É um negócio de futebol? É tirolesa, aquelas coisas ali? Tirolesa, aquilo isso? Aquilo ali não é pro seu tamanho, não. Olha, é rapel, de rapel, tirolesa. Se deixar ali, você vai em tudo, né? Olha que legal que é, amor. Ah, uma casa grudadinha. É. Entendeu? É, mostra, abre o vídeo e mostra pra galera aí pra nós. Olha, gente, olha que legal. Tirolesa. Ele é rapel, aquele negócio que não gosta de fazer. Eu quero fazer isso. Super diferente. Ai, tem um lago ali, bem bonito. Bastante gente. Ó, a tirolesa, tá vendo? Olha o tamanho da tirolesa. Olha. Ah, que negócio de... Olha que legal. Ah, fica puxando. Olha que legal. Uma praia, cara. É uma praiazinha. Vamos passar ali depois pra ver? Vamos. Ah, não vou nem passar, eu acho, né? É, senão você já viu, né? Já viu, né? Criança não aqui. Não é da idade, não. É. Muito legal. Não sabia que existia isso, não. Deixa eu mostrar mais uma vez. Muito legal. Cara, eu passo aqui todos os dias. Praticamente todos os dias, cara. E eu não reparo que tem um negócio ali. Hoje que eu vi que tava cheio de gente, talvez mas tenha... Mas é porque tem que final ter uma mulher do lado, não, né? É porque final de semana também, vida. Talvez... É verdade, hoje é sabadão. É, então, isso aí, rapaziada. Ó, você vai trabalhar nesse sol, fi. Ó a construção, ó. Ó o sol torando. Pessoas trabalhando, fazendo bloco. É, rapaziada. Não acha que é fácil, não, fi. Calor aqui. Vencer, você vai. Aqui é mais calor ainda, porque não, né? Olha só, é um... Não tem sombra, não tem nada. Aqui o bicho pega no calor, rapaziada. Mas é um lugar muito gostoso. Amor, prefere aqui ou prefere em Winter Garden? Sinceridade. Tá difícil. Hã? Olha aí. É, porque nem tem que profetizar, né? Então... É, vamos ver. Eu quero conhecer mais aqui. Olha e profetiza. É assim, rapaziada. Viu o lugar, colocou a mão. É isso que eu quero, Deus. Profetiza, é meu. A gente tem uma experiência, assim. É, é assim mesmo. Olha a nossa casinha. Nossa casinha é humilde, mas nós tem, graças a Deus. É. Nós olhamos, profetizamos, é nossa casa que pronto, acabou. Ninguém comprava ela. São experiências de fé que a gente tem. Um monte de gente dava o lance e não comprava. Nós chegamos... Até aluguel, a gente já teve experiência de fé, né, amor? De falar, Senhor, nos dá essa casa, nos dê condições. Deus abençoou, rapaz. Deus abençoava. Então, estamos chegando aqui. Escolas ótimas do ladinho da escola. Tem mais construções aqui, hein? É. Olha aí. Vai virar uma potência aqui. Ih, tá vai demais. Acompanhando aí. Eu vou entrar ali na frente, rapaziada. Eu tô indo mais devagarzinho pra mostrar pra vocês conhecerem. A escola novinha que vai construir do lado aí, ó. Olha as casas, que bonito. O condomínio é top, mano. Só casa de uma milha, rapaziada. A casa que eu vou mostrar pra vocês agora é de uma milha, tá? Uma milha, aí vai colocar piscina, o cliente vai colocar piscina, vai colocar um monte de coisa. Lindas casas. É. Então, já entramos aqui praticamente num condomínio. Um condomínio aberto, né? Então... Ó, pronto. Estamos aqui já praticamente no quadrado. Aqui vocês vão ver casa de uma milha sendo construída. Cada um com um estilo diferente. Uma milha 200, uma milha... Acho que até uns 950 pau você compra, mano.
bonito, mano. Olha o estilo. E com escola do lado, tá? Isso aqui vai valorizar muito mais ainda, lá. Bloco embaixo, madeira em cima. Tá vendo? Vocês já vão conhecer já a casa que a gente tá quase nos finais mentes aí. Olha. Que bonitinho. Ó. Estilos diferentes. Tô me encostando. Então, chegamos aqui na rua. Gostou da rua? Gostei demais. Um dia, né, compra uma casa aqui, né, velho? Galerinha tá fazendo ali outro job, né? E essa aqui é a casa. Olha que casa linda, rapaziada. Vou mostrar pra vocês o que o cliente quer que faça ali no fundo. E ele, sim, quer morar aqui? Não. Não? Você gosta dessa casinha? Ela ama a casinha dela, rapaziada. Pessoal, antes de mostrar pra vocês a casa por dentro, tal, tudo, o que a gente vai fazer nela, a gente vai dar uma caminhada aqui só na rua pra você ter uma noção. Ó. Pouca gente trabalha hoje, trabalha até mais cedo hoje. Não trabalha até muito tarde, né? Esse povo eu não conheço, esse plano. O povo não gosta de trabalhar no sábado de jeito nenhum, rapaziada. É uma merreca de pessoa que vem trabalhar no sábado. Aqui a casa já tá entregue. Olha que legal. Ali estão fazendo uma pracinha. Muito legal pra você ver também a cultura dos caras, tá ligado? A cultura que eles fazem ali. Ó, outra casa. Tá vendo que bonito, mano? Tá fazendo aqui também, ó. Ó, que legal, ó. Olha aquela casa ali, que linda. Não, olha que legal. Isso aqui eu acho muito legal, ó. Eles têm uma pracinha pra dividir entre os vizinhos. Ai, que legal. Olha que legal. Ó. Então tem uma pracinha, as pessoas sentam ali, descansam. E é dos vizinhos, ó. Tem um pra jogar futebol ali, tá vendo? Diferente, achei diferente. Eu gostei, por isso que eu queria mostrar pra vocês, entendeu? Ó, tem um negocinho de futebol ali, ó. Olha lá. A galera joga futebol, né? E é os vizinhos, pessoal, né? Então todo mundo se confraterniza, todo mundo se conhece. É muito legal, cara. Olha que bacana. Que a ruazinha. Olha aquela casa de tijolinho na frente. Cadê? É pedra, né? Não, onde vira? Linda, com coluna de pedra. Isso, é, coluna de pedra. Aqui, ó, com florinha. Aham, eu vi, né? Bonita mesmo. Aquele ali é só acabamento, né? Só pra deixar bonitinho. Pessoal, isso aqui não é vizinho. Isso aqui é uma coisa só. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Essa casa aqui, ela é enorme assim e tem a garagem separada. Ali é uma casa enorme também, só que o cara fez uma garagem apartment. Olha só. Então aquilo ali, aquele prédio ali, ó, esse aqui, faz parte da mesma casa. Tanto é que ele fez uma piscina no meio, ó. Olha lá. Tá vendo? Essa casa aqui faz parte dessa casa. Então é garagem embaixo e um apartamento em cima. Então o cara aproveitou muito bem aproveitado ali, ó. Olha que legal, por isso tem a piscina no meio lá, pessoal. Não é piscina para um vizinho e piscina pro outro, não. Não. É o cara que fez, depois ele vai cercar com toda certeza. E aqui, é essa casa da frente aqui, a garagem aqui. E o cara fez mais simples, não quis fazer um bagulho mais top aqui, não. Aí vai colocar a cerca também para cercar, vai ficar bonitinho, ó. Então, olha só. É linda. Cada um do estilo diferente. Aqui é europeu, ali é mais quadrada, ali é mais Flórida, ali é mais Celebration, tudo uma mistura. É, cada um tem um. É. Mas olha, pessoal, que casa bonita, né? Deixa eu mostrar a frente pra vocês. Ó, garagem pra dois carros. Só pra vocês terem uma noção mesmo, ó. Tá quase terminando. Até maio tá entregue. What's going on? What's going on? Eu não posso ir aqui. Pode sim, filho. Vai sujar esse não. Vai não. Depois limpa. Que nem o Dério, chinelapa no bagulho. Ah, tem um luxo aquela sandalinha dela. Meu Deus. Que luxo é esse com essa sandália? Você era assim também quando era pequena? Eu era. Hã? Eu cuidava tão bem das minhas coisas. Minha mãe me dava presente, eu dormia com ela do lado da minha cama. Olha lá. Ela vai por ali pra não sujar, ó. Vem cá, vem cá. Vem cá, meu pacotão. Meu pacotão gigante. Meu pacotão. Agora você gosta, né? Ficou grande. Olha só. Você? Não, tá bom aqui, vira. Eu gravo aqui. Olha isso aqui. Grande, né? Linda, cara. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês o que vai ser nessa obra aqui, ó. Ó, vai ser feita uma piscina aqui atrás, de borda infinita. Deixa eu deixar ela aqui. Pronto, Nutelinha. Pronto, Nutelinha. Nutelinha lá, a sandalinha dela. Mostra a sandalinha pros guys. Vai, esse luxo que ela tá com a sandalinha, meu Deus. É porque você é princesa. Não, espero der. Bom, e aí, vida, tá bom pra você morar aqui? Nossa, tá lindo, hein?
Bom, aqui ele vai construir uma piscina em borda infinita, vai gastar em torno de uns de 90 a 100 mil dólares, vamos dizer de 70 a 100 mil dólares, vai depender da companhia, a gente não contratou a companhia ainda que faz a piscina, porque a gente precisa estar com tudo isso pronto para pegar o permit, para estar fazendo a piscina aqui. Ele quer fazer uma churrasqueira também, quer fazer uma arinha bem top, dá para criar até uma shedzinha aqui para fazer uma academia, então ele tem dúvida se faz uma academia aqui, mas vai tampar a vista pro lago. E essa aqui é a parte de trás. É diferente, eu não sei vocês, né, se vocês gostam do estilo de casa. Eu amei esse estilo de casa, né, que ele é o telhado meio assim, bem alemão, cara. Eu gosto muito, né. E vocês vão ver que lá não tem energia ainda lá dentro, né. Mas olha, a vista que você tem, né, e eu acho que... Eu não perguntei no HOA ainda, mas acho que vai ter que ser essa cerca aqui, ó, vazada, né, de alumínio. Ela é mais cara ainda do que a de vinil. Então aqui é o pave, tá novo, foi feito já. Faz o quê? Uns 4 dias que foi feito esse pave aqui, ainda vai... Vai vedar ainda, vai colocar os rejuntos de areia, ainda vai deixar. Mas olha isso que você tem aqui. Dá pra criar churrasqueira aqui, dá pra criar uma piscina de borda infinita ali, mas enfim. E aqui, ó, não tem um nada de energia. E olha só como entra a claridade. Quer uma casa pra você aqui? Quer. Ó, pé direito alto. A ilha é um pouco pequena, eu sei, né? Mas é da construtora, rapaziada. Não tem como modificar isso aqui. Pode modificar após ser feito a instalação, né? Então a gente tem que colocar conforme está na construtora. E o que acontece? Aqui vai ter um granito, né? Vai ser granito. E vai ter um overhang aqui, ó. Não vai ser quartzo, vai ser um granito. Granito, se vocês não sabem, é um pouco mais barato ainda. Mas olha só. Ali tem uma entrada de luz. Não tem uma luz acesa. E aqui é onde o cliente vai fazer o escritório dele, porque vai estar aqui, ó. Ele vai fazer o escritório dele com essa vista aqui, ó. Ó. Então ele vai estar trabalhando ali, vai estar vendo a borda infinita dele com cascata, vendo aquele lago ali, e vai entrar uma entrada de luz ali também, então. E aquelas portas bem grandes. Deixa eu fechar aqui, Vida. Ó. Olha o tamanho da porta. Abre, Vida. Olha, a Adila tem 1,32m. Quantos metros você tem? 1,59. Olha só. Então tá, aqui tem a ilha, né? E olha só o tamanho dessa sala. Pensa no tanto de decoração que tem que ter pra preencher isso aqui. Já desiste, né? Quem dera, rapaziada. É um sonho uma casa dessa, mas é uma milha, né? Olha que legal, amor. Ó. É, então, essa construtora é demais, cara. É ótima construtora. E aqui tem a porta pra garagem, fizeram duas, ó, pra realmente diferenciar. É o tamanho da nossa garagem, só que fizeram com duas portas, para ficar diferente mesmo. Ficou legal, né? Muito. E aqui tem a pantryzinha. Não foi feito ainda o aramado, não foi feito o piso, não foi feito nada, nem chegou o piso ainda. Mas, ó. Aqui, você pode ver que a pintura já foi feita. Olha lá. Tá vendo? Tem aqui um lavabo. Olha o tamanho dessa casa, gente. Olha a claridade que entra. Aqui tem um quarto. Né? Olha lá. Olha a claridade e o tamanho dessa janela. Janela é outra coisa, pessoal. O cliente já pegou janela dupla para furacão. Ó. Tem um vidro aqui e um vidro por dentro. Pode ver que ela é grossa, tá vendo? Ela tem dois vidros para furacão mesmo, tá? Agora todo padrão de construção precisa ser assim. Olha lá, não tem como mostrar para vocês, mas aqui é o banheiro, né? Olha, daqui de baixo. Eu não sei se você mostrou, mas as portas todas são mais altas. São altíssimas essa porta. Olha o tamanho dessa porta. E é tudo, tipo assim, é brasileiro com americano, né? Uhum. O estilinho é muito legal, né? Bom, vamos aqui agora. Vou mostrar lá em cima pra vocês a porta quadrada. É tudo uma mistura. Entrada de luz, ó, o tempo todo, tá? Devido à casa ser grande. E aqui ainda não encapamos, vai ser encapado, então fica tranquilo, tá? Vai ser encapado e vai ser carpete, pessoal, né? Não vai ser cerâmica e não vai ser vinil. Aqui será de carpete. Bom, a parte de cima é gigantesca. Tem mais um loft, dá pra você fazer uma sala aqui. Lembrando, o dono dessa casa, rapaziada, não tem filhos, né? Ele tem a minha idade e só ele e a esposa. Pra vocês terem uma noção, é casa gigantesca realmente. Aqui é a sala de ar-condicionado, né? Sala. Só foi colocada a tubulação, não foi colocado o ar-condicionado ainda, né? O mais difícil já foi feito. Já foi feito toda a tubulação. As portas, que cheiro novo, né? Ainda vai regular as portas, vai ser tudo. Bom, aqui tem um loft, né? Então vamos começar nesse quarto aqui primeiro. Ó, gente, sem luz. Claridade que tá entrando.
Aqui a gente tem um quarto. Olha o tamanho desse quarto. Olha aqui. Um quarto grande, né? Grande com walk-in closet. Também tem as portas gigantescas. Walk-in closet lá dentro, ó. Bem grande, bem alto. Vamos lá. Aqui é um quarto, dá pra falar ou vai falar? Não, aquele eu acho que é a master, vou deixar por último. Aqui é um banheiro. Ó, banheiro. E aqui é mais um quarto, grande. Olha só o tamanho dos quartos. E com essa vista pra rua. E ali um walk-in closet também, pequeno, mas com as portas grandes. Então dá pra você encher as coisas ali em cima. Aqui é mais um guarda-toalhas, guarda-bagunça. Dá pra fazer o que você quiser aí, rapaziada. Olha aí. E aqui a gente vai vendo. Já mostrei esse quarto, né? Uhum. Deixa eu ver se esse aqui, ó. Aqui é a lavanderia? Olha o tamanho da lavanderia. Olha o tamanho da lavanderia. Olha isso. O tamanho é excelente. Entra aqui, dá pra encher de armários aqui. Quem quer gostar é você, né? Lavar suas roupas, né? Não ia ficar mais... Eu não ia deixar mais jogadas as roupas, né? Então, olha o tamanho da lavanderia, pessoal. Gigantesca. E aqui tem mais um guarda-toalhas ou guarda-bagunça. Né? E aqui é a master, com essa vista maravilhosa pro lago. Olha isso. Olha isso, amor. Olha que vista linda. Imagina quando tiver toda ali, que ele fizer piscina, fizer as coisas ali, entendeu? O espaço ali embaixo é ótimo. É, olha que lindo, cara. Ih, olha a qualidade. Claridade linda. Gente, essa casa aqui tá custando $1 milhão, tá? Tem mais disponíveis também. Vamos dizer que você acha de 1 milha, 1 milha e 100, 1 milha e 200, né? Então, eu digo 6 milhões de reais. Não, é $1 milhão. Ganha dólar, gasta dólar. Você ganha mais e paga menos nas coisas. No Brasil, com R$1 milhão, você compra uma casa nesse padrão? Não compra, velho. Então é isso que você tem que pensar. Olha aqui, olha o nível da Suite Master. Esse aqui é o quarto, onde fica a cama, onde fica as paradas. E olha o nível da Suite Master. Olha aqui. É um outro cômodo. Primeiro que tem um closet gigantesco para mulher, com toda certeza. Esse aqui é um banheiro, um cagadorzinho. E outro closet. Então tem um closet para o homem e tem um closet para mulher. Nossa, que ótimo. E olha só o tamanho. Isso aqui planejado fica a coisa mais linda, cara. Aqui é o lavatório, né? Aqui é outro lavatório, um para cada um. E o banheiro, olha isso aqui. Que lindo. Isso aqui, gente, é material de qualidade, ó. Em obra normal, eles não colocam isso aqui não, tá? Esse aqui é o Shirley. Rapaziada, eles colocam um Duroc e metem um waterproof de pincel. Eles não colocam esse material aqui, ó. Se eu tivesse que alterar alguma coisa, alteraria. Só que é cliente, a gente não mexe, não coloca nada. Eu tiraria isso aqui, ó. Tiraria isso, deixaria reto aqui, fazia um shower grandão, né? E colocaria duas duchas. Ou uma ali mesmo, uma ducha pra cada um, só que aberto, só de vidro, assim, ó. Não precisaria fazer essas muretas, ó. Mas de resto, cara, lindo. Mas, né, esse aqui é material de qualidade, como eu falei pra vocês. A gente paga 200, 180 em cada placa disso aqui, ó. Cada placa, $180, pra você ter uma noção. Não é barato, tá? Então, às vezes, você gasta aí 1000 e pouco aí de placa pra fazer esse waterproof, que a gente fala, esse prova d'água aí, pra não deixar aí umidade, não deixar aí água, né? Prova d'água mesmo. Isso aqui, ó. Só isso aqui, mano, é uns 60 conto, ó. Só essa tampinha aqui é uns 60 conto, pra você ter uma noção. É caro, cara, mas é de qualidade, não é todo mundo que faz isso, né? Então, boa, não é? Meu pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês daqui um tempo como vai ficar quando a gente colocar a piscina, né? Colocar as outras coisas, né? É um vídeo diferente, mas eu espero que realmente vocês tenham gostado dessa casa. Eu espero que vocês, se vocês quiserem ver mais evolução, a gente mostra pra vocês quando a piscina chegar, quando a gente fizer a parte de grama, tudo. Então é muito legal, cara. E pra você que mora nos Estados Unidos, Rodrigão, tô precisando de um help, Rodrigão. Né? Eu trabalho aqui em piscina, me chama no meu direct no meu Instagram, rodrigo.veronese, tá? Se você quer trabalhar de ajudante, se mora aqui, não adianta no Brasil, não adianta chegar no dia tal, não dá emprego pra vocês, rapaziada. Infelizmente eu não consigo ajudar vocês, tá? É só pra quem está aqui, morando aqui em Kissimmee, tá? E deseja entrar na construção, me chama no direct lá, que a gente arruma uma vaga de ajudante pra você. Tamo junto. Até o próximo vídeo de amanhã. Fui!